Veja só, que história boba eu tenho pra contar. Quem é que vai querer acreditar? Aqui é dias de luto e dias de glória. Perdemos muitos aliados ao decorrer desse caminho, mas todos puderam fazer sua história. Para os que ficaram, você não está sozinho. E para os que se foram, dias de luto e dias de glória sempre serão lembrados. Suas vidas não foram em vão. Nós amamos todos vocês. Serão sempre guardados no nosso coração. Foi mais de uma vez que me encontrei sozinho. Mas foi mais de uma vez que você estava do meu lado. Agradeço por cada minuto que vocês tiveram presentes. Pena que a memória tem que ficar no passado. A vida é um tipo de jogo que você tem que correr atrás. Mamãe chora, almas se perdem enquanto o tempo voa. A vida é dura, como todos sabem, não existe salvação. Você vai cair muito de cara antes de alcançar sua coroa. O caminho é sem volta e poucos são aqueles que conseguem voltar. Mas apenas apostando para descobrir se o jogo vai virar. Sair de casa todos querem. Mas se temos sempre que lembrar. Nem todos os passarinhos que saem do ninho realmente aprendem a voar. Mas a vida é cheia de desafios e testes, e cheia de caçadores para te derrubar. Uma mãe levanta um carro para salvar o filho, para depois, com 80 tiros, um fardo de farda farto da vida, vir de criminoso taxar. O peso de carregar a tristeza nas costas e continuar sorrindo leva qualquer um a ficar corcunda. Lembre-se, às vezes na sombra do sorriso mais radiante habita a tristeza mais profunda. Querem colocar na nossa cabeça que setembro amarelo é certo, mas focam tanto nele que esquecem o que aconteceu antes. Então a pergunta: do que adianta ser o setembro amarelo se o resto do ano inteiro foi vermelho sangue? Nossa!